Saudações a todos, muito obrigado por você estar junto com a gente aqui na Coluna Drone. Você que gosta dos nossos vídeos, você que curte drones, é uma honra ter você aqui. Aproveita e se inscreva agora mesmo aqui na Coluna Drone. Toda semana tem vídeo novo para vocês. Aproveita também, se inscreva também nos outros canais de drone que você vê. Vamos fortificar o nosso hobby, vamos dar visibilidade para esse hobby tão maravilhoso e bacana que é o mundo encantado dos drones. Moçada, no vídeo de hoje eu estou fazendo aqui um Coluna Voa. Lembrando você, tá? O Coluna Voa são vídeos curtos aí de voos que a gente faz com os nossos drones que nós já mostramos aqui na coluna. No vídeo de hoje desse Coluna Voa, nós estamos mostrando um voo com a nossa gloriosa TBS, tá? Você que já curte drones sabe que TBS realmente é uma delícia voar com esse drone, né? Ele é um drone que voa com uma pegada de avião, é bem legal mesmo. A gente mostrou uma timelapse de como montar esse drone, vale a pena também você estar conferindo, tá? Basta você digitar aqui no, na pesquisa com o termo TBS, né, que aí você vai ser direcionado aos vídeos aqui da nossa gloriosa TBS. Fazia bastante tempo que eu não voava com ela, mais de ano que eu não voava com a TBS. Estou aproveitando para fazer um voozinho no finalzinho de tarde, que eu amo voar no final de tarde. Acho muito legal e gente, realmente é um prazer imenso poder voar com essa máquina tão bacana. Você ainda não montou a sua? Então aproveita aqui na Coluna Drone, a gente vai deixar também para vocês mais link para você ver como é que a gente monta não somente a TBS, mas também outros drones também, tá? Você que está chegando agora no mundo dos drones, essa imagem que vocês estão vendo aqui no canto superior esquerdo, né, com um monte de numerozinhos, é a imagem que eu estou vendo no meu óculos lá no chão, tá? E essa imagem mais bonita, né, essa imagem mais bacanuda, né, mais clara, né, a gente está gravando com uma action cam da Xiaomi, tá bom? E é muito legal também, tá? Aliás, eu fiz questão de colocar nessa posição justamente para mostrar aí um pouco mais o trabalho dos motores, para vocês verem que legal aí. É, eu acho bacana também, de vez em quando, colocar numa posição diferente, tá? Eu fiz um outro take, né? Nesse mesmo voo aí, eu fiz um outro take, onde eu mostro, eu vou um pouquinho mais longe com ela, tá? E também aconteceu até um problema, né? Na hora, que faz muito tempo que eu não voo com ela. Chegou um momento ali que ela entrou em, eu ativei o fail safe e ela não estava respondendo muito. Eu vou deixar também para vocês, logo mais, vou soltar esse vídeo aqui para vocês poder conferir também imagens feitas com a nossa gloriosa TBS. Beleza? Então, ó, se inscreva para a gente poder ver esse vídeo que a gente vai lançar em breve aqui no nosso canal, tá certo? Vou ficando por aqui, convido mais uma vez você a se inscrever agora mesmo aqui na Coluna Drone e também ativar o sininho e deixar um like, que isso é muito importante para todos nós que mexemos com drones, tá bom? Curte drones, gosta do assunto, então se inscreva na Coluna Drone. Toda semana tem vídeo novo para vocês e a gente se vê no próximo vídeo.